Olá e sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Eliseu Cruz e a partir de agora você está comigo para o nosso Ignição Cast. Hoje eu quero falar com vocês a respeito de 5 passos rápidos e objetivos para você desenvolver o seu propósito de vida. Eu sei que para muitas pessoas isso é complexo, mas eu tenho aqui para te apresentar 5 passos muito fáceis e úteis para que você possa desenvolver o seu propósito de vida. Então vamos começar pelo primeiro passo aqui. Primeiro, quem é você? Responda simplesmente. Quem sou eu? Meu nome é Eliseu. Não complique. Respostas rápidas. Tá. Se você quer ir muito além, então você pode dizer: eu sou Eliseu, eu sou filho de Deus e eu vim a esse mundo para transformar a vida em uma experiência maravilhosa. Então, primeiro, eu sou Eliseu, sou filho de Deus. Recebi o propósito de vir aqui a esse mundo para transformar a vida em uma experiência maravilhosa. Segundo, o que você faz? Ah, eu canto, por exemplo, eu coloquei aqui, eu canto, eu desenvolvo treinamentos para desenvolvimento pessoal e espiritual e também compartilho a palavra de Deus. Então, diga facilmente, rapidamente, o que você faz? Às vezes pode ser que você esteja trabalhando em algo que ainda não é o propósito que você realmente tem lá dentro, aquilo que você faz mesmo que não te paguem. E por isso, no futuro, você vai ser muito bem pago por isso. Então, o que é que te dá prazer? O que faz você entrar em estado de flow? O que é um estado de flow? É quando você não percebe o tempo passar e você está envolvido naquilo de uma maneira muito profunda. O que é que você faz? Terceiro, para quem você vai fazer isso? Ou para quem você faz o que você faz? Eu coloquei aqui, eu faço para pessoas que desejam despertar e desenvolver o seu poder em potencial, ok? Então, para quem você faz? Eu faço para mulheres que querem ter uma unha bem feita. Eu faço para homens que querem ter o seu cabelo bem cortado e ter a sua aparência alterada. Eu faço roupas para homens e mulheres ou para crianças que querem andar muito bem vestidos. Eu faço pijamas para que as pessoas possam dormir confortavelmente. Eu faço colchões para que as pessoas possam ter uma bela noite de sono. O que é que você faz? Quarto passo. Do que as pessoas precisam que as faz ou que as fazem vir até você? O que as pessoas precisam que as fazem vir até você? Por exemplo, eu. Elas querem desbloquear suas mentes, desenvolver o seu dom natural e encontrar o seu propósito de vida. É o que eu percebo, que as pessoas me procuram para isso. Elas querem desbloquear as suas mentes, por isso elas vêm até mim, né? Elas querem desenvolver o seu dom, o seu talento natural e encontrar o seu propósito de vida. E eu as ajudo a encontrar esse propósito de vida. Agora, do que as pessoas precisam que as fazem vir ou ir até você? Talvez mudar a aparência, transformar o cabelo, o corte, mudar o rosto, fazer uma aplicação diferente na testa, de repente um botox, né? O que que você faz? O que que as pessoas querem? O que as pessoas precisam que vai fazer com que elas possam ir até você? E por último, qual é o benefício, qual é a transformação que elas recebem com aquilo que você oferece para elas? E por que elas precisam disso? Bom, eu coloquei aqui. Como elas passam a ter clareza, consciência e definição de propósito? Então, primeiro, elas passam a ter clareza de tudo aquilo que elas são e tudo aquilo que elas estão fazendo aqui. Consciência de suas vidas e definição do propósito pessoal, assumem o controle sobre suas mentes e se tornam um com Deus. Tudo passa a ter sentido e, dessa forma, elas assumem sua verdadeira identidade. Então, aqui, quando você fala qual o benefício que as pessoas têm, qual que é o benefício ou a transformação que elas recebem, as pessoas que me procuram, elas recebem exatamente isso. Elas passam a ter clareza, consciência, elas passam a ter a definição completa e clara de um propósito de vida, assumem o controle sobre as suas vidas, sobre suas emoções, sobre suas atitudes, e elas se tornam uma com Deus, né? E tudo isso passa, e a vida para elas passa a fazer sentido. Agora, qual é a transformação que o seu produto ou o seu serviço, que a sua missão, que o seu propósito de vida pode trazer para as pessoas?
E então, depois que você respondeu tudo isso, dá uma pausa nesse vídeo, volta, vá pausando e respondendo, assim como eu respondi aqui. Então, o que você faz? Depois você lê tudo que você escreveu. Por exemplo, olha quando eu leio, olha a minha definição de propósito em 5 passos. Eu sou Eliseu, filho de Deus, e vim a este mundo para transformar a vida em uma experiência maravilhosa. Eu canto, desenvolvo treinamentos para desenvolvimento pessoal e espiritual e compartilho a palavra de Deus para pessoas que desejam despertar e desenvolver o seu poder e potencial. Elas querem desbloquear suas mentes, desenvolver o seu dom natural, encontrar o seu propósito de vida. Como elas passam a ter clareza, consciência e definição de propósito, assumem o controle sobre suas mentes e se tornam um com Deus. Tudo passa a fazer sentido e, dessa forma, assumem a sua verdadeira identidade com o Pai. Você percebe como fica claro? 5 passos simples para você transformar o seu propósito em uma definição clara e objetiva. E o que vai acontecer quando você tiver esse propósito? Então você vai ter motivação e entusiasmo. Para você que não sabe o que significa entusiasmo, entusiasmo significa em Deus. Quando você se torna um com Deus, então o entusiasmo vem e você libera o melhor que existe dentro de você, que é Deus em essência. Se você gostou desse conteúdo, curta, comente, compartilhe com as pessoas que você ama e faça de hoje o melhor dia da sua vida.